Hello, everyone, and welcome to this event in partnership with NorQuest College. My name is Stefania, and I will be moderating this webinar on behalf of Tox Toxity. I see that our first participants have joined us, so a warm welcome to all of you. We're just going to wait a few minutes before we dive into our session to ensure that everyone has the chance to connect. In the meantime, don't hesitate to say hi or introduce yourself in the chat. Furthermore, we are curious to know where are you joining us from. So please take a moment to share your location and your city in the chat. Thank you for being here, and we will start shortly with a webinar in Portuguese. So in the meantime, I wanted to inform you that we got a Q&A session lined up after the presentation. So this is your chance to ask your questions to our panelists. So please don't be shy. Go ahead and type your questions and curiosities in the Q&A box. We will be thrilled to answer them after the presentation. And also, if you're interested in receive the certificate of attendance issued by DocCity, stay tuned because we will give you more information after the session. And now, talking about the lineup in today's webinar, we will talk about study opportunities, campus life, and the unique features that make NeuroQuest College a top choice. So, in the chat here, we have Jonathan that is say hi from São Paulo. Hi, Jonathan. As you can see, I will not be alone here. With me, there is Thais Chocetti, international recruitment response uh, representative, and Renata Aline Murasakon, student at NorQuest College. So, thank you for being part of this event, and uh, thanks you to all of you. Without further ado, let's get started. So, Thais, the floor is yours. Hello, oi pessoal, boa tarde, tudo bem? Meu nome é Thais. Obrigada, Estefânia. Thank you, Estefânia. Uh, e hoje eu vou apresentar o Norquest para vocês. Não sei se todo mundo aqui já ouviu falar do Norquest, já conhece ou ainda não. Se vocês quiserem colocar se vocês já conhecem, já conhecem Edmonton ou College, podem colocar aqui na, no chat também para gente saber. A Renata vai participar comigo, uma convidada super especial. Ela está hoje fazendo o nosso curso de Machine Learning é, no Norquest em Edmonton, então ela vai contar um pouquinho da experiência dela para vocês, tá? Eu vou começar com uma apresentação rápida, caso vocês tenham dúvidas, é, alguma informação no meio pode colocar aqui na caixinha de perguntas e no final a gente responde tudo com vocês. E a Renata, ela vai me ajudando, então Renata, sinta-se à vontade, se você quiser complementar alguma coisa... E depois eu vou fazer umas perguntinhas para você sobre o seu dia a dia, sobre a sua vida aí e sobre o programa também que a gente quer saber um pouquinho mais sobre o programa que você está fazendo hoje, tá? Eu vou compartilhar aqui a apresentação com vocês. Está conseguindo ver, Renata? Está funcionando, né, pessoal? Ótimo. É, eu quero é, falar um pouquinho para vocês sobre o NorQuest, né, e sobre a cidade também, tá? O nosso foco é sempre da sala de aula à sua carreira. Nós te apoiamos o seu sucesso. Por quê? Porque o nosso estudante ele vai ter uma aula, as atividades bem mão na massa mesmo. Então para vocês aprenderem com o dia a dia, tá? É, eu coloquei aqui mais ou menos um panorama do que a gente vai falar hoje, então vamos falar do porquê, sobre o NorQuest, disponibilidade dos nossos programas, como fazer a sua aplicação, requisitos para admissão, pagamentos de anuidades e taxas, bolsas de estudo para os estudantes internacionais, próximos eventos, morar em Edmonton e perguntas e respostas. Tá? Então um pouquinho sobre o nosso college, o NorQuest é uma comunidade universitária bem inclusiva, tá? diversificada e também bem solidária. Hoje a gente atende mais de 16 mil estudantes, entre internacionais e locais. Então a gente tem mais ou menos uma média de 57% do colégio é de estudantes locais, tá? E temos mais de 102 países de origem, estudantes de mais de 102 nacionalidades, e mais de 77 idiomas falados no campus, tá? E um deles é o português, pessoal. É, então. Tem aqui um depoimento de uma estudante, né? Que ela falou que ela queria vir para o Norquest por conta da inclusão e da diversidade que ela viu dentro do nosso college, né? Tinha pessoas de muitos países se unindo para aprender, e isso é, ela achou que era bem interessante, foi bem valorizado aí para a, a mudança dela para Alberta. É, o o Norquest College é o maior college, é, community college de Alberta, tá? A gente foi fundado em 1965. É, então, um pouquinho sobre o nosso dia a dia o estudante ele aprende bem mão na massa mesmo, né? Então os nossos professores, eles são do mercado, os cursos que que o NORCOS oferece são cursos que o mercado necessita no momento. Então a gente tem é, estágios no local de trabalho e também estágios em campo. Se a gente pensar, por exemplo, no early learning child care, a gente tem uma daycare dentro do nosso college e a gente também tem todos os laboratórios, tem os laboratórios de machine learning e o pessoal que faz na, mais focado na área da saúde, enfermagem, por exemplo, eles fazem os estágios nos, hosp nos hospitais locais de alberta. É, então, treinamento prático, como eu acabei de citar, por meio de laboratórios, mentoria e orientação acadêmica gratuita. Então, se vocês tiverem alguma dificuldade em alguma matéria, é, né, algum problema, vocês podem solicitar uma mentoria. Suporte à saúde e bem-estar dentro do campus, oportunidades de network, tá? E mentoria. Então, é, e coach de carreira e suporte à carreira. Então, às vezes, né, a gente muda para um outro país, não sabe como montar um currículo que é adequado né, para o Canadá. Então, vocês vão ter suporte para montar um currículo, para é, se apresentar numa entrevista, como fazer essa entrevista. Então, é, tem pessoas para ajudar você a fazer testes para participar de uma entrevista antes de ir numa entrevista real. Né? serviços de acessibilidade, e uma coisa que eu também acho que é bem importante, as nossas turmas estão pequenas. Então, o college trabalha com turmas de, a partir de 25 estudantes, é uma média de 25 a 35 estudantes por sala de aula. Isso faz com que vocês tenham é, um, uma proximidade maior com os professores, né? E por que, que isso é importante, gente? Porque os professores, eles estão no mercado de trabalho. Então, vamos falar... Ah, vou fazer um curso de business. Esse professor, esse, ele é também um profissional e ele trabalha no mercado de Alberta. Isso você vai fazer com que você tenha mais network com o pessoal ali de Alberta, da comunidade, e você pode falar as áreas que você tem interesse, e muitas vezes ele pode até te ajudar, te indicar para alguma vaga, algo nesse sentido, tá? É, aqui também uma outra estudante, né, que que está fazendo o programa com a gente, falando que tem diversas maneiras de participar da comunidade do NorQuest, sendo um voluntário. Isso é muito legal a gente falar. Eu não sei se a Renata já fez algum trabalho voluntário com o NorQuest, Renata? Eu Fiz, é, não exatamente com a Norquest, mas na escola de inglês que eu fazia, ajudando no food bank, que você vai dar comida para homeless. Também é, a Norquest tem esse programa, que é muito legal. Você interage com a comunidade e também com alunos de outras faculdades. Ah, bacana, ótimo. Então, assim, nós temos vários é, trabalhos voluntários, tá? Por exemplo, é, os novos estudantes que estão chegando, a gente tem um, uma opção que é. Os estudantes vão buscar os novos estudantes no aeroporto, né? fazer um welcome para eles. Tem vários eventos dentro do college que a gente consegue ser é, voluntário. Tem os peers, né? Quando você chega, você tem alguém ali para te apoiar quando você chega dentro do college, então isso é bem interessante, tá? É, isso faz com que você se envolva e tenha aí o sentimento de pertencimento mesmo dentro do college, fazendo amizades, conhecendo pessoas de outras nacionalidades. É, os serviços então que nós temos hoje para os estudantes internacionais, tá? Serviços que são para ajudar mesmo no dia a dia de vocês e no sucesso. Eu sempre falo, tente se envolver bastante com a comunidade do college, né? Conhecer um pouco mais sobre a cultura, tanto a cultura do novo país que vocês estão indo, né? Que é a cultura do Canadá, quanto também a cultura da, da cidade, né? Ali da região onde vocês vão morar. Então, é, serviços de, é, de chegada e orientação. A gente tem uma equipe que pode te ajudar a encontrar uma acomodação. Então, assim, nós não temos uma residência dentro do campus, tá? Como alguns colleges têm. Então, vocês podem ter essa assistência. É, o college fica bem no centro de Norcoast. Então, vocês podem é, alugar um apartamento próximo ou uma casa um pouco mais afastado, né? É, dividir com alguém, aí vai depender de cada estudante. Então... Temos essa ajuda para encontrar acomodação. É, tem Eu não sei se você já participou, Renata, mas o pessoal tem um dia que é um passeio que é para ajudar a, a aprender a usar o transporte público de Edmonton, né? A aprender a usar o metrô, aprender a usar o ônibus, né? Não sei se você chegou a participar dessa atividade quando você chegou aí. Eu acho que não tinha, mas eu fiz muita besteira, <laughs> porque eu não sabia que eu tinha que validar meu ticket do metrô, então, então tem muitas coisas que eu não sabia, então acho que isso é ótimo. É, é isso é muito importante, gente. É, até tem. Se vocês tiverem Instagram, é, no final eu vou colocar o nosso Instagram que é NordQuest Norquest International. Dentro do nosso Instagram, um do, do, dos nossos estudantes ele fez um passo a passo. Então, como liberar o cartão para você poder usar no metrô e como usar. Então, assim, hoje um dos passeios que a gente tem, eu sei que às vezes a gente ouvindo assim, gente fala assim, nossa, vamos me ensinar a andar de ônibus. Mas às vezes a gente está numa cidade nova, né, com uma língua nova e aí você ter alguém que vai te ensinar, isso é muito bacana. Eu acho que ajuda bastante, né, no dia a dia ali dos estudantes. É, então, transporte público, é, ajudar os membros da família a se estabelecerem. Então, se você não vai sozinho, né? Por exemplo, você vai com a família, a gente tem também esse suporte, ajuste cultural e social, né? Porque a gente sabe que as culturas são realmente muito diferentes. É, sessões informativas e workshops sobre os direitos dos inquilinos, educação financeira e muito mais. Isso para vocês aprenderem como que funciona ali dentro do Canadá, né? Que é, algumas coisas são um pouco diferentes aqui do Brasil consultoria. Então, autorizações para estudo e trabalho, a gente ajuda vocês a deixar tudo bem certinho, caso tenha alguma dúvida, pode ir conversar com nossa equipe internacional, eles vão orientar vocês da melhor forma possível, tá? É, vistos de residência temporária, residência permanente após a formatura, é, ou sobre o PGWP, então a gente tem uma equipe que está lá para ajudar vocês nisso. Então, vocês podem agendar um horário, tem alguns webinars também que eles fazem, e vocês vão receber isso no seu e-mail do Norquest para saber como fazer, como fazer a aplicação, qual é a documentação necessária. Tudo isso a gente tem uma equipe lá para ajudar vocês, tá? Então, engajamento social, conhecer novas pessoas, construir laços, desenvolver habilidades de liderança, né? Às vezes assim. É... Parece é, pequeno, mas você vai conhecer pelo menos aí 10, 15, 20 nacionalidades diferentes, culturas diferentes, né? No seu dia a dia. Isso é muito legal. Programa de mentoria de iguais, é, programa do Jump Spark, é, Start, encontro no campus, né? O pessoal sempre faz encontros, eventos, festas, e a cafeteria global que é para você ter um, um bate-papo mesmo com outros estudantes internacionais. É, áreas de estudo, tá? Então eu vou falar um pouquinho sobre as áreas de estudo. Se vocês quiserem é, saber mais a fundo quais são todos os programas que a gente tem, a gente tem no nosso site, tá? Que é o norquest.ca. Mas vocês também podem me procurar, no final vai ter aqui os meus, os meus dados, tem também no site, é, e eu posso ajudar a sentar com vocês um por um e a gente montar um planejamento. Nós temos também vários parceiros aqui no Brasil, caso vocês já estejam pensando, conversando com alguém, pode falar da gente que a gente organiza tudo para vocês, tá? Então, nós temos é, programas na área de negócios, meio ambiente e tecnologia. Ciências e artes, saúde, estudos comunitários e atualização da educação básica. Admissões do Norquest, né? Como que funciona? Então, quais são os pré-requisitos tá? para a gente fazer aí essa admissão? Então, a nossa admissão é importante a gente saber, né? Às vezes a gente está acostumado a ouvir ah, quem tem a melhor pontuação de notas ou quem tem o melhor histórico escolar é admitido primeiro. No caso do Norquest, não. As nossas admissões não são competitivas. Então, por exemplo, é, agora, no dia 1 de fevereiro, nós abrimos as nossas inscrições para o winter de 2025. Então, para o inverno de 2025, que vai ser aí dezembro, janeiro, tá? É, os primeiros estudantes que enviarem a documentação completinha, com tudo certo, tudo válido, são os primeiros que são admitidos no college, tá? Então... Fez a aplicação, tem uma taxinha de aplicação de 155 dólares, pagou essa taxinha, mandou toda a documentação para o nosso admissions, o nosso admissions ele vai checar se está tudo certo. Estando tudo certo, você já vai receber a carta de aceitação do Nordquest, tá? A nossa LOA. Então, a admissão é condicional, caso é, você seja um estudante que a é Está no ensino médio, mas também quer terminar o ensino médio e quer começar o programa com a gente, também pode ficar tranquilo, a gente consegue fazer essa admissão condicional, tá? Que vai ser você vir para o Norquest, é, assim que você terminar o programa do ensino médio, você manda a documentação para nós. Não atende os pré-requisitos, né? Então, às vezes, é, alguns programas a gente pede um nível na língua portuguesa, um nível na matemática, às vezes, um nível na biologia. Então, caso você não atenda a esse nível, é, a gente tem uma avaliação que é gratuita, que a gente consegue fazer, tá? E também, atualização acadêmica, é, a gente consegue pensar nessa parte de nivelamento e tudo mais, para vocês não terem nenhum problema para fazer a aplicação, tá? Claro que daí é melhor a gente conversar caso a caso entre em contato, manda o seu histórico escolar, a gente vai fazer essa avaliação e ver qual que é o melhor caso para você, qual que é o melhor formato de fazer. Eu vou passar bem de uma forma simples, só para vocês entenderem um pouquinho como funcionam as nossas aplicações, tá? Então, para você aplicar para o Norco a escola de como que funciona, você vai precisar fazer uma aplicação via Apply Alberta então você vai entrar no site do Apply Alberta vai pagar a nossa taxa de aplicação que é 155 dólares canadenses dois dias mais ou menos depois você vai receber um e-mail do Norquest tá para você ativar a sua conta de e-mail do Norquest então você vai ter um e-mail que é um portal com todas as suas informações dentro do nosso college tá Vai escanear todos os seus documentos, passaporte válido, histórico escolar, tá? É muito importante, histórico escolar do ensino médio, é original e o traduzido e o juramentado, tá? É, caso você tenha feito, já tenha cursado a faculdade, você pode mandar o da faculdade também. Claro, alguns cursos eles são obrigatórios, então a gente vai ter que conversar curso a curso, tá? Então, passaporte, é o histórico escolar e... Passaporte histórico escolar. É isso que a gente vai precisar de vocês nesse primeiro momento, tá? Vai mandar tudo pra gente, tudo direitinho, e a gente já vai fazer essa admissão de vocês. Quanto tempo demora, tá? É, essa admissão vai demorar mais ou menos de quatro a seis semanas, tá? Pra vocês receberem a, a LOA. Caso você. É... Precisa mandar, você vai precisar mandar o seu histórico escolar, teve a sua aceitação. Então, você vai mandar ou via correio ou via e-mail da sua escola. Então, se a sua escola do ensino médio e a sua faculdade ainda existem, você pode mandar direto pela escola, pode pedir para a escola mandar. Por quê? Tem que ter sempre o arroba de uma instituição, não pode ser Hotmail ou Gmail, tá? Então, você vai mandar, por exemplo, arroba Norquest. Vai até a sua escola de ensino médio, pede para eles mandarem para você. Via e-mail e já fica tudo certo, tá? Vai ter lá um to do na sua listinha. Você vai saber se foi completado ou não. Thaís, a minha escola fechou e aí agora eu não ou a minha escola não quis mandar. O que, que a gente pode fazer? Você pode mandar via carta selada, tá? Eu tenho também todas as orientações direitinho. Você vai fazer uma carta, vai pedir para a escola te dar o seu histórico escolar original. Vai fazer a tradução juramentada e manda tudo para o nosso Admissions, tá? É bem simples, eu também posso ajudar vocês nesse processo. É, aí depois você vai solicitar, então, o seu visto, né? É, estando já com o seu visto pronto, a depois aí de mais ou menos. Não, calma, desculpa. Manda toda a documentação, vai chegar a sua LOA, você tem um depósito primeiro que você precisa pagar. A gente tem um depósito para salvar o seu assento no college para guardar o seu lugar, que é de mil dólares, tá? Pagou esse depósito, aí depois a gente você já vai poder dar a entrada no seu visto, tudo direitinho, e a tuition você pode pagar até na semana do seu embarque, tá? Então a tuition não é pagada de intake por intake, então cada intake você vai pagando a sua tuition, tá? Caso vocês tenham dúvidas, eu posso ajudar vocês ah, nesse formato da aplicação. Sobre os prazos para aplicação, como que funciona? É, o Norquest, ele tem três intakes. Nem todos os cursos estão nos três intakes, mas a maioria ele tem nos três formatos. Então, agora a gente começou o nosso intake de inverno, né? Que foi no dia 1 de fevereiro. A aplicação vai até 31 de outubro, tá gente? Mas uma coisa que é muito importante. As nossas aplicações abrem 11 meses antes do início do programa. E elas são muito competitivas, então, assim, as vagas acabam muito rápido. Então, olha, tem um programa específico que eu quero fazer e que eu quero ir para o inverno de 2025. As matrículas começaram no dia 1 de fevereiro, tá? Então, assim, o quanto antes você aplicar, melhor é para você, maior a chance de você conseguir uma vaga no nosso college, tá? Depois a gente tem aí a aplicação da primavera e verão, que vai ser no dia 1 de junho deste ano e vai até fevereiro. E depois para o outono de 25, a gente vai ter aí a aplicação a partir do dia 1 de outubro, tá? É uma. Né? Informação importante que todos os estudantes querem saber né? se nós trabalhamos com bolsa, nós temos sim bolsas, mas são bolsas de estudo parciais, tá? Nós não temos bolsas completas e nem de 50% do valor do programa. Então a gente tem uma bolsa de mil dólares que é aberto para todos os programas que são programas de crédito, tá? Que, que vocês recebem créditos. Para participar da bolsa, vocês precisam ter a, uma cartinha que vocês estão estudando, né? Então, está participando do college. É estar pagando a anuidade e as taxas de um estudante internacional, fornecer uma declaração de equivalência das notas, então você tem que estar com as notas em dia, e fazer uma cartinha pessoal do porquê que vocês deveriam receber essa bolsa, tá? Eles vão fazer uma avaliação e os prêmios depois são entregues para os estudantes, tá? Então, é, tem várias bolsas também. Eu não sei se você usou alguma bolsa, Renata. Você chegou a aplicar alguma vez para alguma? Eu, eu tenho bolsa agora. É, eu, eu tenho. Eu ganhei a 22 mil para Machine Learning, mas essa eu sei que não está disponível para International Student, mas tem outra sim que está disponível. Mas é não, é não é só pela nota, tem alguns que são outros critérios, é que não é nossa. Sim, é, eu acho que é importante a gente falar que tem tenha, que tenha essa oportunidade, tá, gente? É, então, eu vou colocar aqui algumas outras, né? Que são, por exemplo, por excelência acadêmica, integridade de estudos internacionais, é, um estudante internacional que está desenvolvendo algo na comunidade, é, certificados sem créditos também. Então, assim, eu sempre falo. Tentem participar bastante do dia a dia da comunidade, do que está que acontecendo, é, ser, fazer trabalhos voluntários. Que isso ajuda bastante também a conseguir essa bolsa, né? É, deixa eu passar aqui. É, então, um pouquinho sobre morar em Edmonton. Eu coloquei alguns pontos, Renata, que eu vou falar. Mas eu acho que é interessante você contar um pouquinho da sua experiência, tá? Então, eu coloquei aqui uma cidade acolhedora e multicultural. Com um centro vibrante, um lindo é, vale fluvial, menor custo de vida e impostos em comparação às outras cidades, tá? É importante a gente saber que a Alberta ela tem só o um imposto local, que é de 5%. Então, isso faz com que o custo de vida seja melhor, me, é, melhor a acomodação ela seja mais barata, a alimentação, né? E também os impostos em cima dos salários, né? O sistema de transporte público que continua a crescer e funciona muito bem. Muitas oportunidades de empregos em diversos setores, uma renda média familiar mais alta comparada às outras cidades do Canadá, e a gente tem aí um custo menor também de gás e de combustível. Se você quiser falar um pouquinho, Renata, sobre a sua experiência, sobre o é Edmonton para você, né? Porque é, faz bastante tempo que você está aí também, né? Então acho que é legal você dividir com a gente. Sim, então em abril faz cinco anos que eu estou aqui. Eu escolhi Edmonton porque o meu irmão já morava aqui, então eu segui ele. Mas agora meu irmão mudou de cidade e eu fiquei aqui. Então, realmente, o custo de vida é bem mais barato comparado com outras cidades. Você tem as montanhas, que é três horas daqui, que a gente fala que é Banff, e Jasper. Então, especialmente no verão, você viaja bastante. Eu viajo bastante para as montanhas, aproveitar. O, o transporte funciona e é engraçado no, eu tive um choque cultural porque eu estava acostumada com o metrô do Brasil e aqui são bem vazios <laughs> então é totalmente diferente raramente você vê pessoas dentro do metrô dos ônibus então tem é, o sistema de transporte funciona tipo a cada cinco minutos tem um e... E pega várias partes da cidade, então você pode ir de uma ponta a outra da cidade com o metrô, que é bem, bem rapidinho. É o trem, né? Que eles falam aqui. É um trem-metrô. Metade vai ser submerso e metade é por cima da cidade. E é engraçado que a Alberta tem o maior salário, sim, das províncias, que é no mínimo 15 dólares por hora. Não sei se todo mundo sabe. Então são 15 dólares mínimo por hora e é o maior entre todos e aqui é bem forte o óleo e gás então tem muita indústria de óleo e gás então Alberta é basicamente uma das cidades mais ricas e mais baratas para se viver e eu eu, eu amo aqui <laughs> Eu estou suspeita não sei se alguém tem alguma pergunta específica da cidade mas eu acho que é tudo muito limpo é... muitos parques e tem muito eu, eu adoro andar de bicicleta, então você pode fazer até 30 quilômetros de bicicleta sem passar pelo meio da rua, que são tipo as, os pathways que a gente fala, as pistas para andar de bicicleta, toda em volta do River Valley, que é o rio que tem aqui, bem grande, você pode fazer caiaque, então é, tem bastante coisa para fazer. O que eu achei muito legal, né? Eu fui para lá, gente, em julho, né? Para conhecer a cidade, era verão, então a cidade estava realmente muito vibrante. Mas eu acho que é o, o isso, eu achei a cidade muito plana, assim, né? Você consegue fazer muita coisa é, a pé, de bicicleta, de patinete, você pode alugar um patinete na rua, uma bicicleta, né? E andar a cidade mesmo, né? Então isso eu achei muito interessante. E eu acho que é, é importante a gente falar do transporte, que o transporte realmente funciona e é no horário, né? Então você abre o aplicativo, tá lá o horário que vai passar, ele realmente passa naquele horário, né? Ele não vai passar... 40 minutos depois, eu, por exemplo, que moro em São Paulo, estou acostumada. Se você olhar um ônibus, não vai estar tá no horário que está marcado ali, né, no lugar que está parado. E, e em Edmonton, não, vai, vai passar realmente no horário correto, né, no horário que precisava passar. É, e tem os aplicativos é... também que funcionam. Então, normalmente, eu vejo quando o ônibus está a três quadras da minha casa e eu corro pro ponto. Aí você não perde tempo também mais fácil, né? Eu vou passar para vocês, pessoal, um videozinho do Norquest para vocês verem um pouquinho sobre do nosso campus também. Deixa eu ver se ele vai rodar. Eu acho que ele não. Não, tá rodando, não tem problema. Depois eu posso compartilhar com a Estefânia e aí a gente compartilha com vocês. Agora eu cheguei num ponto, gente, que eu acho que é muito legal da cidade e que a Renata vai conseguir falar um pouco mais também. É Edmonton. Ela é considerada a cidade do festival do Canadá, tá? Um ponto que é importante que não está na minha apresentação também, mas para nós brasileiros, né, a cidade tem mais de 320 dias de sol no ano, tá? Então, mesmo é, se a gente pensar que no inverno tem temperaturas bem baixas, a cidade tem sol. Então, eu acho que isso é muito importante, porque você sai na rua, pode estar tá neve, pode estar tá menos 15 graus, mas tem sol, né, Renata? Então, eu acho que o sol faz muita diferença né, no dia a dia de vocês aí também, né? E no verão, tem mais de 10 horas de sol, 12 horas de sol por dia, né? Se a gente pegar em julho, principalmente, os dias são mais longos, né? Então tem muito sol realmente, né? Sim, é. especialmente no verão, começa às 6 da manhã, tá claro. E começa a escurecer 10, 11 da noite. Então você aproveita bem o dia. E realmente tem muito festival no verão. Você não para em casa, eu não paro em casa. E também algo muito cultural aqui, eles adoram acampar. Então, quando você tá... Pa... Basicamente, todo mundo tem um trailer na frente da casa. Aí, chega o final de semana, eles pegam o um trailer, vão acampar. Quem não tem trailer, pega a barraca, vai é, acampar. Então, é muito legal, assim. A cidade fica bem movimentada, tem muitos festivais. A maioria... Gratuito ou por um custo bem simples, e também tem muitos shows, muitos shows internacionais. É... Eu, eu, eu sempre estou indo, pelo menos um, uma, teve... vez, uma vez por mês, duas eu estou em um show. Teve, teve algum show que teve agora é, é, que você gostou mais? Algum artista que falou: Nossa, que legal, eu estou numa praça na cidade, num show público, e, esse, e essa pessoa está tocando aqui? Teve... Eu não sou boa de nem. Eu fui no Guns N Roses, mas desse era no estádio, que é algo que eu, que eu gosto bastante. Não vai ter. Agora vai ter Pink. Mas normalmente, por exemplo, tem o, um festival fringe. É três, é, são três dias de música. Então, vai ter. Cada hora tem um artista. Então, vai ter 20, 30 artistas diferentes. Assim. Olha que é. legal. É um que, um que eu achei muito interessante. Eu gosto de comer, né, gente? Então, assim, para mim é o Taste of Edmonton, né? Que ele é em julho também, né? É e junto. você tem muitas nacionalidades, né? Mais de 50 nacionalidades e uma comida de cada local, né? Isso eu achei muito legal, que você pode ir lá experimentar o gostinho de cada, de cada país, né? Comer uma coisa diferente de cada lugar. Eu achei esse muito legal, muito bacana mesmo, né? Sim, mas uma vez que você está aqui, você vai acabar comendo é, por, é, comida brasileira. Eu, toda vez que eu vou nesse festival, eu quero comer pão de queijo, quero comer feijoada. Coxinha, então, né? Eu raramente como dos outros países, eu como nos outros dias. Nesses dias, eu quero comida brasileira. Ai, que legal. Eu coloquei aqui, gente, algumas, é, alguns desses festivais, né? Então, Festival do, é, Internacional Friend é, de Edmonton, Festival do Orgulho, Festival dos Povos originários de Edmonton, Festival Internacional dos Artistas de Rua, Sabor de Edmonton, né? Que é o Taste of Edmonton e o Day é, então, aqui é uma foto de um destes festivais, né? Que é, era gratuito, é, uh, num parque aberto e o pessoal curtindo o show. Algumas comodidades também que são bem populares, né? Tem um, é, muitos restaurantes, tem uma vida noturna agitada para, para quem gosta. Temos aí experiências de compra. A gente tem o West Edmonton Mall, que é um dos maiores shoppings da América do Norte. Tem o White Avenue, que é uma, uma rua de lojinhas para você poder comer alguma coisa, comprar alguma coisa é bem interessante também. muitas instalações recreativas na cidade, as bibliote a biblioteca pública é muito boa. depois você pode falar um pouquinho para a gente, Renata, não sei se você visita ou não. o centro também tem muita coisa para fazer, opção de ski, snowboard Vale de Saskatchewan, também você pode visitar por ali, vários eventos esportivos, né? É, Edmonton tem um time de hockey para quem gosta de esportes e quem gosta de hockey bem forte, zoológico. Então, se você quiser contar um pouquinho mais pra gente, Renata, dessas, né? Do que, que tem tanto no dia a dia, para onde as pessoas podem ir, o que elas podem fazer, é, diversão, tanto no verão quanto no inverno, porque o legal é que Edmonton não para, né? Mesmo no inverno, tem os festivais de inverno. E tem muita coisa para você fazer no dia a dia, né? Sim, eu acho que muita coisa. Tudo depende do quão aberto você está para aprender novas coisas. Né? Ou você pode reclamar que não gosta do frio, ou você pode aprender a fazer coisas no inverno que vão te deixar muito feliz. Então, por exemplo, quando você fala de recreativos, tem muitos, muitos centros recreativos que você vai, que vai ter três, quatro piscinas gigantes aquecidas. Tem a hot tub, eu acho que é a hidromassagem que a gente chama, né? Tem sauna, tem quadra de tênis. E dentro também tem biblioteca. As bibliotecas são excelentes. Eu, eu sempre estava acostumada, já que na biblioteca só tinha livro velho e antigo. Mas aqui não. Os livros que acabaram de ser lançados, que você, você não precisa ir na Amazon e comprar. Você vai lá e você pega, você pode emprestar. Normalmente por até três é, 20 dias, mas você pode renovar três vezes, então até 60 dias. E eles também têm um aplicativo da biblioteca, que você pode. É gratuito, você pode ler, ou também tem o audiobooks, que você pode escutar, os, é, ouvir né, os, os livros. Então, é, é bem, bem. É, ótimo, assim. Tem lugares para você trabalhar, salas de estudo, muitos livros. Então. É fascinante, as bibliotecas daqui realmente mudaram o meu conceito. Eu costumo ir bastante, inclusive fui no final de semana passada. E aí, no inverno, é... eu nunca tinha patinado no gelo, mas eu tinha patinado no Brasil. Então eu falo que eu consegui me sair bem, consigo. Mas também tem tipo umas barras assim, você empurra se você não souber patinar e você vai aprendendo. Esquiar, eu já fui esquiar algumas vezes, não é muito fácil. É mas... próximo que você é para você conseguir esquiar? Sim, aí tem... da, do, da cidade? Tem. Aqui na cidade vai ter uns quatro <laughs> lugares que você pode esquiar. E se for, por exemplo, ah, depois das cinco, aí você vai pagar barato tipo, 40 dólares com todos os equipamentos para toda a noite. Então você vai. Você também pode fazer aulas, aqui 300 dólares para 10 aulas. Então, sai 30 dólares cada aula, com todos os equipamentos, e daí o professor vai te ensinar. Então, aqui tem, uh, tem os lugares para esquiar, mas não são tão altos. E aí a gente tem Banff e Jasper, que fica 3 horas daqui, que daí é as montanhas, e daí é super, super alto. Eu tenho medo de altura, então eu vou, <laughs> eu vou só nos baixinhos mesmo. É, mas sim, e daí tem os rios também. E eu não sei se no Brasil tem, mas aqui tem grupo chamado like, Merap, que são grupos de sociais, de interação. Então eles postam, ah, hoje a gente vai andar de caiaque no Rio. E aí quem quiser ir, vai. Então, às vezes tem 50 pessoas, 60 pessoas. Olha. É legal. Então, eu, por exemplo, eu moro sozinha, eu não tenho família, não tenho ninguém aqui. Então, esses grupos me ajudam bastante. Que eu estou sempre interagindo e indo em eventos. Tem os shoppings. Eu não sou muito fã de shopping, eu gosto dos outlets. Os outlets são bem mais baratos. E, e aí você vai aprendendo, você vai pegando o seu jeito, seu estilo. Mas eu tenho Tem lugar para todo mundo, em todos os estilos. Tem muita música. Tô, é, eu gosto de música ao vivo, então sempre tem lugares. Show de comédia. Bacana. É, uma coisa que eu, é, também eu falei do West Edmonton Mall, gente, ele é um shopping que vai dar mais ou menos é, 30, 40 minutos do centro, ali mais ou menos do Norquest, e ele tem um parque aquático... Ele tem um aquário, ele tem parque de diversões, ele tem um hotel e ele tem mais de 800 lojas, tá? Dentre lojas de alto luxo até lojas que eu brinco, são lojas que eu posso comprar, <laughs> são lojas que têm aí um custo-benefício, né? Então isso que é para quem gosta de compras. Não tem só ele, tem mais uns cinco shoppings na cidade, mas é legal. Renata eu quero que você fale também um pouquinho para a gente da sua experiência dentro do NorQuest. Então, assim, é, o curso, como que foi para você né, é, entrar no curso? Se você está gostando, porque você já fez um primeiro curso com a gente, né? o seu segundo curso no Norquest. Então, se você puder contar um pouquinho sobre a sua primeira experiência no seu programa de business. E agora a sua experiência no machine learning, como é o, o seu dia a dia dentro do college, essa experiência multicultural, né, a assistência que é a nossa equipe internacional dá, é, a, a infraestrutura do college, se você puder falar um pouquinho disso para gente também, Sim. na sua visão de estudante, né, isso eu acho que é bem Sim. importante. É, então quando eu... Eu, eu trabalhava numa multinacional no Brasil com 13 anos lá e eu falei: eu quero ir embora para o Canadá. Eu sempre tive esse sonho. Eu estava com 30, falei: ou é agora ou é nunca. tô indo. Então, eu não sabia falar inglês. Então, primeiramente, eu vim para estudar inglês. Eu fiquei oito meses estudando inglês e todo mundo falava: ah, não é possível você entrar numa faculdade sem inglês. Com o inglês que você tenha é muito básico. Mas aí tinha o teste de inglês, que é o teste de eficiência que eles pedem, e eu falei: eu vou fazer esse teste, eu vou arriscar. Então eu fui, e, e eu passei, eu peguei a nota, mas eu estava muito insegura com relação ao meu nível de inglês. Mas quando eu cheguei na Norquest, basicamente a sala inteira era International Student, e aí eu relaxei: eu falei, olha, todo mundo também fala errado, eu não fala errado, mas não tem tanto domínio da língua então era muita gente se ajudando ninguém julgando ninguém e foi a primeira vez que eu tive realmente uma experiência multicultural porque eu fal... no Brasil eu nunca tive amigos ou conhecia ninguém que era imigrante então eu não tinha esse não porque eu não queria mas acho que simplesmente porque eu não tinha acesso então quando eu cheguei aqui na minha sala tem pessoal da Índia da Fili... Filipinas brasileiro da Argentina e foi muito legal. Então, eu acho que o primeiro passo foi é, trabalhar na minha confidência, né? Porque eu não estava me sentindo tão confidente com relação ao inglês. E aí eu tive alguns professores que me deram esse suporte, falaram, nossa, mas você é super inteligente, você. Uau! E aí eu comecei a entender que eu posso ser inteligente em duas línguas. <laughs> Porque no Brasil eu me considerava alguém inteligente. né? Eu falava, ah, eu tenho boas notas, eu, eu, eu sou uma boa aluna. Mas eu falei, no Canadá, eu não sei a língua, então eu vou ser burra, vamos dizer assim. eu não. E aí eu entendi que não, se, você... se eu consigo no Brasil, eu também consigo no Canadá. Então eu tive esse suporte dos professores, tem o que a gente chama de office hours. Então, se você não tiver entendendo, você pode agendar uma hora com o professor, ele te explica de novo. Tem os mentores, principalmente em matemática, porque fazia muitos anos que eu não estudava matemática, eu sofri. Então, tem os mentores que você pode, eles vão estar disponíveis, tipo, das oito da manhã às cinco. Você só acessa o link e eles vão te ajudar na, nas suas dificuldades. Pode ser presencial também. Então, eu acho que isso. Uma coisa muito boa da Norquest foi o co-op. Co é como se fosse o estágio do Brasil. É, então, antes de você... É, você tem um curso chamado Preparação para Employment, que eles vão te ensinar a ver o seu currículo, como se comportar numa entrevista. E eu era muito assim, ah, eu sei o que fazer numa entrevista. Eu trabalhei por 13 anos. Eu, eu trabalhei de recrutadora algumas vezes. Eu sei tudo que fazer, eu não preciso aprender mais nada. Mas não, é bem diferente. Por exemplo, aqui no mercado de trabalho, no trabalho, normalmente eles não perguntam da vida pessoal, porque eles consideram rude. Então eu estava muito acostumada no Brasil a chegar e falar: ah, "Você é casada? Você tem filho? O que, é que você faz da vida?", ficar perguntando da vida dos outros. <laughs> e aqui eles eu lembro que eles falavam, ah, eu prefiro não falar da minha vida pessoal. Aí no começo eu fiquei: "Nossa, que que estranho. Que estranho essa questão. Mas eles demoram mais para se abrir. Não é igual o brasileiro que chega, Oi, vamos tomar um café, vem na minha casa. Então, teve essa, esse aprendizado cultural que eu tive que fazer. Então, eu tive todo esse suporte, mas assim, foi muito bom. E aí, com o COP, eles me ensinaram como me comportar para a entrevista e eu acabei pegando o meu emprego que hoje eu também estou trabalhando aqui na Northwest como business analista então eu estou na mesma carreira que eu trabalhava no Brasil eu falo que eu atingi o que eu queria atingir eu eu vim como international student daí eu acabei pegando o meu PR né então hoje eu sou permanente residente e no dia 4 de janeiro eu completei é, três anos morando aqui então agora eu sou estou, eu posso pegar minha cidadania né? então eu estou olha aplicando que legal é, sim e foi muito que bacana muito parabéns obrigada e aí depois que eu me formei em visa então eu já consegui eu sempre vou fazendo barrinhos né então na parte de moradia eu estou morando no meu apartamento não não comprei ainda mas eu tenho um apartamento que eu considero bom e aí a barra da, do trabalho também tá ótima tô trabalhando onde eu queria me formei na faculdade, então a barrinha do trabalho também foi ok. Então eu, eu vou flegando, né? E aí, é, não sei se vocês já ouviram falar, mas na ciência não tem muita mulher. Normalmente em Haiti não tem muita mulher. Então o governo de Alberto ele tá com uma iniciativa para colocar mulheres no mercado de trabalho. Então, ele ofereceu 3 milhões em bolsa de estudo para qualquer mulher que queira fazer Machine Learning, IT, qualquer área da ciência. E foi aí que eu peguei a bolsa de Não estava pensando em fazer outra faculdade, mas é eles ofereceram 22 mil para qualquer mulher fazer o curso. E aí, eu decidi fazer Machine Learning, que é o que eu estou fazendo. Machine Learning é uma área de artificial inteligência que você vai ensinar o computador a fazer coisas sozinho. Então, por exemplo, uh, bem básico, o elevador. Você chama o elevador o elevador vem. Então, é, é toda uma programação por trás, ou o robozinho que limpa, que varre seu chão, é toda uma configuração. E você vai fazer isso, você vai ensinar a máquina a aprender o que ela tem que fazer e fazer sozinho o trabalho dela são dois anos esse curso e depois você pode transferir para Haiti se você fizer mais dois anos em universidade de Alberta ou outra, outra universidade você daí é graduado também em Haiti então estou fazendo isso eu acho que é o curso do futuro eu fiz com certeza em né tem outros cursos mas eu acho que machine learning para quem gosta eu nem sabia que eu gostava eu nem sabia que eu podia fazer uma configuração na verdade olha que legal né você está é. aprendendo coisas novas. É só uma coisa que é importante a gente ressaltar: é a, a Renata ela já tem o PR, por isso que ela conseguiu essa bolsa tão alta, uhum. porque é para um, um residente do Canadá, né? Uma pessoa que já é, né? Agora ela já pode até tirar a cidadania para uma pessoa que já está no Canadá. Então, as bolsas para quem não é são bolsas menores, né? É, mas isso é muito legal porque você acabou que você fez um curso foi uma porta de entrada e agora você está aprendendo uma coisa nova, né? Então assim você não deixou, não parou de estudar, né? Você segue aí evoluindo e imagina a pessoa que chegou lá e achou que não ia conseguir fazer nada, né? Então olha que bacana essa sua jornada que você teve, né? E, e no dia a dia se assim, os professores do college você acha que eles te ajudam, o, o pessoal que você conheceu aí, a, a interação com o pessoal. Você chegou a usar o pessoal do Internacional, a tirar dúvidas com eles, essa parte de ajuda com visto, imigração, PGWP, você usou esses serviços ou não? Eu não cheguei a usar, porque eu vim para fazer inglês, então quando eu vim com o inglês eu já tinha feito toda a documentação, aí eu só estendi, mas no em Machine Learning, a gente tem quatro brasileiros. <laughs> eu falo que eu tento não ficar com muito brasileiro, porque interagir com outras, mas a gente acaba se ajudando bastante, fazendo alguns estudos de grupo, especialmente matemática em outra língua, então a gente acaba se ajudando bastante. E eu sou eu sou a velha da sala, né? <laughs> então eu tenho 35. Quando o professor explica, todo mundo acabou de sair da high school, né? Da, do ensino médio. Então todo mundo tem, claro, é fala se... assim que tem sim pessoas. É, gente, é, a Renata tá falando tem sim pessoas de nacionalidades que vão muito com 18 anos, mas eu sei que é, em, ó, é, não foi no não foi no machine learning é, no Environment Technician, eu estava conversando com um menino que ele tem 19 anos, mas tem uma pessoa na sala dele de 63 ou 69. Sim, não tem bastante. E tem muitos estudantes de 30 e poucos, 40 e tem. poucos, né? É, mas <laughs> eu a não minha falo assim. De... É que minha dificuldade acaba sendo maior, porque, por exemplo, eu estou estudando uma atriz. Eu estudei isso Sim. quando eu estava no ensino médio, que faz mais, quase 20 anos, então eu não lembro. Os outros estudantes vão lá, claro que eu lembro, eu estudei isso ontem. Então eu peço muita ajuda dos professores, eu falo, não entendi, não entendi, me ajuda. E eles são sempre abertos, eles vão explicar, explicar, eles vão agendar horários se você não souber. Então não tenham medo, com relação a isso. Eu acho que a NorQuest vai te preparar para o sucesso. Então, eles vão te auxiliar em... Não só o, o setor internacional, mas eles vão te ajudar em todas as áreas assim, que você precisar. Ótimo. Maravilha. É, deixa eu só... Gente, vocês têm mais alguma dúvida é, que a gente não falou aqui? Deixa eu dar uma olhadinha se tem alguma caixinha de... A pergunta nas caixinhas. Não. É, eu estou respondendo aqui uma, uma pergunta da Cristiana. Obrigada, Cristiana, por suas dúvidas. É, eu vou passar aqui para você, a gente tem um site, tá? Que é o norquest.ca. É, para você fazer a matrícula direto, dá para você se aplicar direto no site. E a gente também tem uma é, página agora em português, tem até uns depoimentos de alguns estudantes internacionais, que é legal você dar uma olhada. Então, que é o norquest.ca barra Brasil, Tá. É, eu vou colocar aqui para vocês também é, uma informação. A gente tem semanalmente webinars, tá? No nosso site norquest.ca, é, a gente tem todas as quintas-feiras às 9 da manhã, no horário de Edmonton, agora eles estão três horas a menos, e normalmente são três horas, é, desculpa, agora quatro horas a menos, normalmente três horas a menos. Então, nove horas da manhã lá, é nove, uma daqui ou meio-dia daqui, tá? Tem é, pergunte para um recrutador internacional, então você pode tirar dúvidas com o um recrutador internacional sobre a possibilidade de cursos, de disponibilidades de vagas, e eles vão responder tudo para vocês. É, e tem também o nosso Instagram. Então, assim, eu acho que é bem legal, porque o nosso Instagram está super completo. É, toda semana eles estão fazendo post, novos posts com. É, novidades do que estão acontecendo no Norquest, atividades, eventos, feiras, festas. Então, assim, é muito legal você seguir para saber um pouquinho mais da gente, que é o arroba Norquest International, tá? Então eu acho que é bem bastante, bem legal seguir, tá? Eu vou colocar aqui os dados também, então fale conosco caso vocês tenham alguma dúvida. Pode mandar para o international.recruitment.ca. Eu vou colocar também aqui para vocês é, o, o meu é, e-mail, caso vocês tenham alguma dúvida. Vocês podem me mandar também, tá? Pode me mandar dúvidas, perguntar sobre informações. Se vocês quiserem também marcar um horário para a gente conversar, então, Thaís, é, Assisti o webinar, gostei muito, achei interessante e quero estudar no Norquest, pode me mandar mensagem e a gente agenda um horário, a gente pode fazer um bate-papo online. Então, se você estiver em qualquer lugar do Brasil, eu consigo atender vocês, tá? Então, eu vou colocar meu e-mail aqui, é .ca, para caso alguém tenha alguma dúvida. Não tem nenhuma pergunta na caixinha, é, então caso vocês queiram escrever alguma coisa aqui. É, ah, eu... aqui, acabei de ver. Tem a primeira, se precisa ter a proficiência de inglês. E... É... Oi, Larissa, tudo bem? Obrigada pela sua pergunta. Sim, precisa, tá? Então, um dos pré-requisitos é a proficiência no inglês. Então, você vai precisar... A gente aceita Duolingo, dependendo do programa. O Duolingo, ele é a partir do 105. É... A... Alguns programas na área da saúde só que não vão aceitar, tá? E aí a gente tem, precisa do IELTS Academic ou do TOEFL, tá? Então, são, é, um dos, é, a proficiência faz parte de um dos pré-requisitos. É, deixa eu ver aqui tem mais uma. Estou cursando, cursando engenharia de software, estou no segundo período, posso me aplicar? Precisa do histórico do ensino médio ou somente da faculdade? Pode aplicar, não tem problema. É, você vai precisar do histórico do ensino médio e você ah você está cursando você pode você vai precisar do histórico do ensino médio e vai precisar de algumas matérias mas isso eu posso te passar as informações mais específicas também se você me manda um e-mail e aí eu consigo te responder com todas as, os requisitos certinhos do programa tá Normalmente os requisitos vão ser do ensino médio, mas se você quiser fazer equivalência de algumas matérias, se é a mesma matéria do que você já fez, aí você vai pegar o seu transcript e vai traduzir, e aí você pode fazer equivalência para não ter que fazer os cursos de novo, que é uma possibilidade também. Isso, se você quiser, né? E antes de terminar aí o programa também, tá? É... Eu coloquei aqui meu meu e-mail. Então, caso vocês queiram, podem me mandar e-mail, tá? Caso vocês tenham alguma dúvida, sintam-se à vontade para tirar dúvidas, para perguntar o que vocês quiserem. Eu sei que às vezes é um processo novo, a gente está vendo pela primeira vez, né? Então, eu sei que as dúvidas elas vão aparecer, tá? Renata, você quer? Falar mais um pouquinho de Edmonton, deixar alguma mensagem. Agora, eu sei que você está com uma temperatura é, melhor. Só um minutinho, tem mais uma aqui. Boa tarde, sou formada em Biomedicina. Como é o processo para validar a profissão? A gente não faz o processo de validação de profissão. Aí seria importante você conversar com alguém que faz, se você não é, né, é, estudar com a gente, alguém que cuida dessa parte de visto, então eles conseguem te ajudar para fazer validação da sua profissão lá direto sem você estudar, sem fazer nenhuma aplicação junto com a gente, tá? Eu não faço, a gente não tem essa informação de aplicação direta. Mais alguma dúvida, pessoal? Tem alguma coisa Nossa, que vocês você gostariam de saber? De mim? Eu não sei se eles gostariam de saber alguma pergunta específica como estudante. acho que deixa eu ver se Renata, você pode deixar o seu contato? <laughs> eu vocês podem me achar não sei se eu, posso, eu estou no LinkedIn, eu não tenho mais Instagram e Facebook porque eu fechei eu estou tentando ficar um ano fora das redes sociais focar nos meus estudos e na no mundo real mas vocês podem me achar no Instagram? Não sei se é ok. Eu deixar meu contato. No LinkedIn, aí. né? Pode, é, claro. Pode. Sim. Se, se for ok para você, sim. eu passei meu nome ali. Você pode me achar no LinkedIn. Eu eu sou de uma cidade chamada Campo Mourão, no interior do Paraná. Eu mudei para Maringá e depois mudei para Curitiba. Então eu vi que tem gente de Londrina. Era vizinhos ali. E... Eu... Então, pessoal, acho que como estudante O que vocês Vocês têm que se conhecer muito Uma coisa que eu sempre tive na minha cabeça É Eu sei que eu vou conseguir Eu sei que eu vou fazer Ah, que legal, tem uma pessoa de Maringá Eu, eu tava lá Olha Isso. Então, assim, é na, na, na cabeça De vocês, que vocês conseguem Que vocês fazem, eu acho que Abre a sua mente de uma forma gigante. Quando você, porque você, eu tinha uma ideia do que era certo e errado. Quando você consegue com... começa a conviver com outras culturas, você repensa e... Nos... no que é certo e no que é errado. Você começa a entender que algumas coisas são simplesmente diferentes que as pessoas aprenderam de uma forma diferente. Então, eu acho que é muito rico. Eu acho que isso para mim foi a melhor parte de conhecer. E uma vez que você domina o inglês, parece que o mundo abre para você. Não só para o trabalho, mas quando você viaja, você consegue... Eu, eu viajei para 15 países nos últimos cinco anos. Então, eu estou sempre... E era algo que eu não fazia quando eu est... muito quando eu estava no Brasil, porque eu não sabia falar inglês. E, e agora eu arrisco, eu vou, eu faço. Então, eu acho que é um mundo de oportunidades... E... E é, é muito grande, assim. Tanto para o emprego, para trabalhar, quanto para comunicar com outras pessoas. É um enriquecimento. Ai, que legal. Renata, muito obrigada por ter participado com a gente, dividido a sua história, a sua experiência. Eu acho que, assim, é mais válido do que eu passar uns slides e falar sobre o college é você falar da sua vivência, né? Do seu dia a dia, de como é. Então, eu quero agradecer imensamente você por disponibilizar o seu tempo, o seu horário, Pessoal, vocês que participaram com a gente, obrigada também por disponibilizar o seu tempo. É, o meu e-mail está no chat, então caso vocês tenham qualquer dúvida ou informação, pode me mandar. Stefânia, thank you for your time. Thank you for being here with us. So, yeah. Obrigada, gente. Obrigada, tchau, tchau. So, uh, thanks again to our panelists to be with us today. And thanks to everyone who have joined us today. I hope you learned a lot and that this webinar helped you to discover more about Norquist College. So, if you're interested in receiving our certificate of attendance, you can click on the link that I'm sending right now in the chat. Okay, here you have. And uh, I remind you that we will share the recording with you in the following days. So, please keep an eye on your mail. Thanks again. I hope you. I hope to see you again to the next webinar. So it was a pleasure for me. Bye.